Diretora de uma TV no Texas foi surpreendida pelo pedido de casamento ao vivo do namorado, o homem do tempo da emissora concorrente. Era o boletim de esportes que a subidente Emily Leonard. Ai, Zumira! Chega! Assim não dá, meu bem! Vamos sacudir essa poeira! Ah, vamos! Os clientes tudo perguntando. As putas tudo. E você aqui. Ai, que Deus me livre! Isso tá parecendo um hospital. Para! Toma. Veste isso aí e vambora. Para! Quer parar? Só sai daqui pra minha cova. Credo, Zumira. Você não me repita mais uma coisa dessas. Eu te proíbo, hein? Como é que é? Proíbe o quê? Quer você? Quer você? O que é que há? Ninguém me proíbe nada na minha casa. Nada, entendeu? Nada! Muito menos de morrer. Não precisa falar assim comigo. Só tô querendo ajudar. Ai, meu Deus. Ai, que... Porque eu tô agoniada de ver você deitada nessa cama todo dia. Ah. O dia que você levantar daqui, vai ser o dia mais feliz da minha vida, sabia? Eu vou fazer um ebó pra você levantar daqui e voltar pra noite. Você vai ver. Vai que tá na tua hora. Vai! Vai!
Jumira! Tudinho, como a senhora quer. Jumira! Deixa comigo! Um momento, eu já ligo de volta. Um minutinho, por favor. Pode esperar. Um minutinho. Como vai você? Posso ajudar? Tô só olhando. Fica à vontade. Tá. Este aqui, quanto é que é? Ah, você realmente... A senhora tem muito bom gosto. Esse é o Baronesa, nosso modelo mais charmoso. Inteiramente em madeira nobre, talhado à mão, alças varão, babado e rebabado em renda. Quanto é? Quanto é que é? Nós costumamos fazer o funeral completo, mas esse só fica, sai por uns 15 mil. A gente tem outros modelos, tão bons quanto esse, mais em conta. Não, não estou interessada. Obrigada. Mas... Ah. Zumira! Zumira! Mas o que é? O que é, Timbira? O que é? Mas isso é modo de aparecer, querido. Você prefere o quê? Que eu não apareça? Eu não apareço. Ah, deixa de onda. Não, não que chateia. Sabe? Não, me poupa. Por onde você andou esse tempo todo? Você não tem nada a ver com a minha vida, nada. Tá bom, tá bom. O caixão é pra quem? Posso saber? Uma amiga minha. Tá. Uma amiga minha. Tá bom, hein? Pra quando? Ah, não, mano. Olha que eu não tô afim da sua conversinha mole, não, tá? Não enche meu saco, não enche. Vem cá. Pela última vez, casa comigo. Ah, Timira. Pela última vez. Timira. Eu não sou mulher que casa, entendeu? É mulher que quem, então? De ficar pela noite? De morar com uma bicha? De ficar dando pro último bêbado da madrugada? É isso que você quer morrer assim? Na cama de qualquer um? Você não tem mais idade pra isso, Zuzu. Me dá um caixão que eu caso com você. Sueli, cadê você? Sueli? Sueli? Thank you.
Vou-me embora. Quer uma balinha antes? Vou-me embora. O que você quer, hein? O que você quer de mim? Você tem tudo o que precisa aqui, não te falta nada. Você nunca está satisfeita, Zuzu. Você só não me dá o que eu quero. Pra que você quer essa merda desse caixão? Pra eu poder morrer. Pra eu poder morrer, tá? Eu não vou te dar caixão nenhum, tá bom? Eu vivo o dia inteiro vendo caixão. Você quer trazer caixão pra cá, pra sala, pra cozinha, pro quarto? Você ficou maluca? Quer me deixar maluco? Eu só quero o meu caixão. Eu não quero que você me enterre aqui nessa cova. Não quero. Teu caixão tá lá. Arrumadinho pra você, separadinho na loja. Não, eu quero meu caixão no quarto agora. Agora, senão eu vou me embora. Então vai-se embora. Quero ver você se embora. Vou. Volta pra aquela merda de vida. Vou. Agora, volta com suas próprias pernas. E desse jeito você tá vestida, você não passa nem na portaria. Seu merda. Seu merda. Oi, tudo bem?
Timbira, eu ainda tenho umas coisas para fazer aqui. Pode deixar que eu feche a loja. Até amanhã. Até amanhã. Nasci no estácio, eu fui educada na roda de bamba, fui diplomada na escola de samba, sou independente conforme se vê. Nasci no estácio, o samba é a corda, eu sou a caçamba, e não acredito que haja muamba que possa fazer eu gostar de você. Eu sou diretora da escola do Estácio de Sá. E felicidade maior que este mundo não há. Já fui convidada para ser estrela do nosso cinema. Ser estrela é bem fácil, sair do estágio que é um X do problema. Você tem vontade que eu abandone um largo do estágio pra ser a rainha de um grande palácio, dar um banquete uma vez por semana. Nasci no estácio, não posso mudar minha massa de sangue. Você pode crer, palmeira do mangue não vive na areia de Copacabana. Convidada para ser estrela do nosso.